Voice of Oliver. Preciso dar um jeito de chegar ao outro lado. Preciso dar um jeito de chegar ao outro lado.
Preciso dar um jeito de chegar ao outro lado. Preciso dar um jeito de chegar ao outro lado. Vamos ver se agora alcanço o topo. Não tem nada de útil por aqui. Não tem nada de útil por aqui. Aquelas vigas estão na posição errada. Aquelas vigas estão na posição errada. Aquelas vigas estão na posição errada. Agora vamos conectar tudo. Agora vamos conectar tudo.
Agora vamos conectar tudo. Aquelas vigas estão na posição errada. Agora vamos conectar tudo. Aquelas vigas estão na posição errada. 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 Agora vamos conectar tudo. Agora vamos conectar tudo. Tudo tem a ver com o nível da água. Tudo tem a ver com o nível da água. Thank you.
já apodreceu. É da Trindade? Como descobriram esta caverna? A chave funciona no baú. Vamos ver se ele tem as respostas. Sairi, aqui estão alimentos para começarmos a distribuir ao nosso povo. Gostaria de tê-los obtido antes de você ter saído para caçar. Especialmente porque, sendo seu irmão mais velho, essa responsabilidade é minha e não sua. Mas você sempre foi tão teimoso quanto o resto da nossa família. Eu os recebi da Trindade, aquele grupo secreto de forasteiros dos quais lhe falei a respeito. Eles me prometeram mais, mas antes há algo que preciso fazer para eles. Você pode me encontrar na Vila Antiga, depois do portão que foi erguido para proteger contra o fungo vermelho. Amaru. Seja qual for o segredo deste disco de cifras, não acho que tenha alguma relação com o conflito atual. Deve ser algo mais antigo e mais pessoal. Com sorte, vão encontrar uma explicação na Vila Antiga. Thank you.
Jetzt sieht er gut aus. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Não tenho espaço suficiente para isso.